Mano, tem horas que parece que Deus some, né? Que ele desaparece. Mas eu sempre fico pensando assim, será que é Deus que tá em silêncio? Ou será que é a gente que tá cercado de tanto barulho assim que a gente não consegue ouvir Deus, que a gente não consegue sentir Deus? Sei que Deus às vezes ele tá sussurrando assim no nosso ouvido muitas coisas, mas a gente tá ocupado demais com tantos gritos na nossa cabeça, com tanta ansiedade, rede social e distrações. Eu acho que o silêncio de Deus é um convite para a gente silenciar também. Quando a gente percebe que Deus não está falando, é hora de a gente silenciar para a gente poder ouvir aquilo que Deus tem para falar. Deus te abençoe.